começou um sonho de um pequeno grupo e que agora é muito significativo esse momento, porque é partilhado com as entidades governamentais, estaduais e outras também entidades, como a HAPAN, entidades de ambientalismo, a Chico Lisboa de artistas visuais. E vai ser um espaço de educação continuada, relacionada com a água, com a vida e com a cultura e com a felicidade do ser humano.